70, eu vim, eles estavam quebrando. A boquinha da noite estava quebrando dois tratorzão com aqueles correntão quebrando madeira. Quando eu chego lá, no meio da estrada, um tatu correu para o lado da estrada. Um pouco andei mais perto dele, estava uma preguiça na beira da estrada. Apiei do burro, peguei a preguiça, botei no galho do mato. Eu digo, isso aí que é uma destruição. Acabando com tudo, cobre. E depois, que foi uma coisa tão ridícula, tão difícil, que eles fazem aquele linhamento de madeira, porque a vista desce, né? Alto da altura assim, apala fogo. Nem a madeira aproveitava, cara. Queimava tudo junto. Fazia pena, cara. Se fora as caças, que se morria queimado no meio desses montes de lenha. Na beira dessas empresas, eles estão recuando o eucalipto e plantando. Na beira desse rio aí pra cima, tem que plantar, por quê? É o que nós estamos falando, desmataram. O que que acontece? Hoje o povo está pagando um preço caro, né? Porque tá desmatou e não plantou. O que que acontece? A seca está aí. O rio, os córregos estão tá tudo seco. Daqui na Barra você tinha 10 córregos. Hoje você vai e tem nenhum, secou. Que desde quando eu criei aqui, a nossa vila de Itaúna tinha de tudo. Tinha seu gado, tinha sua lavoura de mandioca, todo mundo vivia bem. Não era hoje, não. E foi acabando tudo, e hoje a gente, a Itaúna, chegou a um ponto que ela hoje só viu do turismo. Se esse turismo parar, já era. Porque, no momento, eu culpo também, sabe quem foi? O nosso governo federal, naquela época, que liberou para fazer isso, que ele não era para ter deixado fazer isso, acabar com as matas, acabar com as coisas, que isso aqui era uma riqueza, era uma maravilha isso aqui, sabe? E então o parque, ele preservou a saída aqui, o riacho, preservou a saída aqui na foz do rio e vai levando assim, porque se não tivesse ele aqui, isso tudo ia ter ido embora. Isso tudo já estava desmatado em área de calvão, sabe? O negócio da caça, gente, já existe outras alternativas. Eu tenho quase certeza que as pessoas não dependem da caça para comer em Itaúnas, que precisa matar para comer. Não é o caso. Isso aí tem muito mais a ver com gente que tem dinheiro comprando carne de caça, porque é exótica. Isso aqui é o que o pessoal chama de ceva. É, os caçadores penduram o dendê para os bichos virem aqui para procurarem comida. Aí eles ficam num negócio chamado jural, que é a espera com a arma para acertar o bicho. E a gente tem encontrado muito isso aqui em Itaúnas. Às vezes isso explica a dificuldade da gente para encontrar os animais. É óbvio que os caçadores não são o único motivo dos bichos estarem desaparecendo do parque. Existem vários outros, mas com certeza contribui. Essa preguiça que a gente achou é a preguiça comum ou a preguiça pequena. É, devido à caça e ao desmatamento, as preguiças aqui em Itaúnas já estão acabando. A situação da caça em Itaúnas é um problema já que vem de gerações e gerações. E o parque, por si só, ele não consegue desenvolver as ações necessárias para poder garantir a conservação dos recursos naturais e, de certa forma, da fauna silvestre existente na região. Desmatamento, caça, todo dia. Nós tentamos tomar várias providências, inclusive mandar relatório ao Ministério Público, Polícia, IBAMA, próprio IEMA. Mas Polícia Ambiental, por exemplo, disse que não tem gente, não tem viatura suficiente, não tem um monte de coisa. Muitas vezes não tem nem resposta. Yeah.
Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade. Atenção, base na escuta. Câmbio. Base na escuta. Gaspar, o Léo tá lá no mirante agora. Você precisa chegar aqui antes do anoitecer. Câmbio. Eu acho que é possível. Vamos lá. A equipe do Instituto Últimos Refúgios está aqui agora no corredor ecológico que liga o Parque Estadual de Pedra Azul ao Parque Estadual de Forno Grande, para mostrar para vocês a grande riqueza natural que existe no interior do Espírito Santo. Atenção, equipe, preparados? Essa expedição começa agora. A gente acabou de achar um bicho preguiça, de coleira, no topo da árvore, bem lá no alto. Ela está se coçando. A gente já está monitorando essa área porque a gente acha que tem uma onça que passa por aqui. E normalmente onde tem onça, provavelmente tem outros animais interessantes também. Galera, vamos precisar de ajuda aqui. O carro acabou de atolar. Copia? Vai, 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 vai. Atenção, base. Saímos de Pedra Azul e estamos passando pela Reserva Águia Branca. Daqui a pouco nós chegamos aí em Forno Grande. Câmbio. A gente sabe que a jaguatirica passou por aqui por meio de armadilhas fotográficas e da PFN, que é essa câmera que desenvolvemos para ter a maior resolução possível dos registros desses animais em seu ambiente natural. Agora a gente tem que conferir se o registro ficou bom o suficiente para entrar num livro de fotografia que represente bem esse corredor ecológico. Caraca, olha isso! Irado!